uma história cheia de mistérios, mas que pode, na verdade, ser um crime. Eu vou contar para você. É que uma mulher ficou desaparecida por 44 anos. Gente, 44 anos não é 44 dias. Nós estamos falando de uma vida. Eu tenho 42 anos. Você imagina, ela ficou 44 anos desaparecida. Só que agora, ela foi encontrada em um hotel. A polícia não divulgou o nome dela, mas trouxe uma informação. Que informação é essa? Graças a Deus, ela já voltou para o convívio da família. Espera aí, Marcão. Tem reviravolta no caso? Tem reviravolta no caso. Porque tanto os investigadores quanto ao Ministério do Trabalho suspeitam que ela foi vítima de maus tratos e escravidão. Preste atenção nessa reportagem. E o Renan vai fechar e colocar na tela e o Jah, claro, vai apertar o play. E o Fabiano com a trilha nervosa e pau na máquina. 33 anos e trabalhar todos os dias em um hotel, das 6 horas da manhã às 5 da tarde, apenas com intervalo para almoço. Foi isso que a idosa revelou em depoimento ao Ministério do Trabalho e Emprego. A mulher contou que recebia entre 25 e 50 reais por semana. E afirmou ainda que o hotel não fornecia nenhuma alimentação, sendo que ela comprava comida e preparava as refeições numa cozinha improvisada. Como a idosa podia sair para ir ao supermercado ou à farmácia, por exemplo, a hipótese de cárcere privado foi descartada. No entanto, os fiscais investigam o crime de trabalho análogo à escravidão. Isso porque ela teria atuado com carteira assinada no hotel entre os anos de 1986 e 2000. Depois disso, o contrato foi rescindido e ela teria atuado sem qualquer vínculo. Além de ter que mudar de quarto e fazer mais serviços de limpeza, a idosa contou que as condições foram ficando degradantes com o passar do tempo. Segundo ela, há 3 anos e meio, o alojamento em que vivia estava sem luz porque a lâmpada queimou. Quando tu encontra, né, um trabalhador numa situação, né, onde que a sua dignidade está sendo desrespeitada, né, seja por jornada excessiva, né, seja por não ter condições de higiene, saúde, segurança, né, e somado com todos esses outros aspectos, né, com remuneração, né, muito baixa, né, com a falta de regularização, isso pode caracterizar o trabalho escravo contemporâneo. Nesta sexta-feira, termina o prazo para a direção do hotel entregar uma série de documentos solicitados pelo Ministério do Trabalho. Enquanto isso, a Polícia Civil segue as investigações na área criminal. Dois sócios e a administradora do hotel já prestaram depoimento. No aspecto criminal, a gente acaba se restringindo à verificação do crime de maus tratos à pessoa idosa e, lógico, como eu digo, observando todos os elementos, né? É necessário que todos os elementos que caracterizam a infração penal estejam presentes para que, na conclusão do inquérito, a gente possa vir a responsabilizar alguém criminalmente. O inquérito deve ser concluído nas próximas semanas. A idosa, que era dada como desaparecida há 44 anos, voltou ao convívio da família em Cachoeirinha, na Grande Porto Alegre.